Ei, minha filha, Oi, eu tô pai. indo pescar, viu? Tá bom. E quando eu ver, eu não quero esse marmanjo aqui dormindo aqui, não. Nem quero nem ver ele. Tá bom. Ô, beleza. Papai foi pescar, deixou nós dois sozinhos. Agora nós aproveita. Ei. Papai saiu e deixou nós dois só. Ele saiu? Sim, deixou ele só. Essa. E ele foi pra onde? Foi pescar. É o quê? Foi pescar. Pescar? Não, tá pra repescar e deixou aqui sozinho, mas tu não me chama. Ai, feliz, eu acompanho ele. Oxi. Mas o trepeça faz gostou também de pescar. Pensei que eu gosto de pescar era outra coisa. Mas é um burro mesmo, viu, né? Ei, meu sogro! Oxe, O senhor é doido, é? eu? Vai pescar e não me chama? Pois pegue. Eu também gosto de pescar. Gosta? Gosto. Pois vá, meu filho, vá. Pega os peixinhos bem grandinhos, viu? Oxe, o senhor não vai, E não? voltar pra casa. Oxe. Ah, bom, pensei que ele era pescar mais, eu. Se eu soubesse que ele ia voltar pra trás, eu tinha que ficar lá mais a fia dele. Agora não tem jeito não, o jeito é ir pescar mesmo.